Você gostou? Não, eu só achei engraçado, só. Mas a cena não é de humor. Você quer dizer alguma coisa? Se tem algum palpite? Não. Continua, segue. Vai. Você é lento. É isso, você é lento. Sabe, a cena não anda. Não acontece nada interessante. O quê? Sua dicção é horrível. Você não sabe o que faz com os braços. Você não tem técnica. Você não tem ritmo. Você não tem graça. É isso, você não tem graça. Por que ficou pra assistir? Porque você precisa saber que isso aí não é pra você. Isso não serve pra você. É isso que eu queria te falar. Preciso ouvir isso. Ah, você só gosta da plateia que te aplaude, então. Chega! Chega não. Por que você não para de se humilhar? Por que você não para de se humilhar? Ah, vai pra casa. Você tá certo, você não precisa disso. Olha pra eles. Olha pra eles. Daqui uns dias vão ser milhões de olhos aqui, todos olhando pra você, te corroendo por dentro. Você entendeu isso? Vão te corroer por dentro e você não suporta esses olhos. Você sabe que você não cabe aqui. Você nunca coube aqui. Você não sabe nada sobre mim. Você é moleque. Você é um moleque. Quem você pensa que é? Você não sabe nada sobre mim. Você não sabe nada sobre mim. Oi, desculpa, eu não te vi aqui. Eu tô ensaiando. Eu também vim pra ensaiar. Ai, desculpa. Tá maluca? Sabe que já me falaram isso essa semana passada mesmo, eu acho. Você quase caiu, meu. Se eu não te pego? Ué, eu ia cair. Já ouviu falar que o contato com o chão é a coisa mais importante pra se sentir presente? Contato com o chão? Sei lá, nunca ouvi falar disso. Presente. Bonito isso, né? Presente. Já parou pra pensar que a gente nunca... se concentra de verdade? Parece que a gente tá sempre no piloto automático. Não, eu tô tentando me concentrar aqui.
Não, mas é sobre isso, sobre se conectar. Parece que a gente nunca... A gente tá aqui, sabe? A gente se concentra aqui, a gente se conecta com a gente, mas não é tá, sobre a gente. Tá, eu acho que eu sei o que você tá falando. Se conectar com a natureza? Não, não, não é só sobre isso. Positiva. Não, não é sobre isso. Ego artístico? Não, olha, não é sobre mim ou sobre você. É sobre troca. Você entrega e você recebe. Aqui. O que você vê aqui? Não tem nada. Tem teatro. Tem um pouquinho da respiração de todo mundo que passou por aqui. Tem eu, tem você, tem... Cara, isso aqui conta história. No chão, no, nos lados, no teto. Tem arte, cara. O que você vê aqui? Eu não vejo nada disso que você tá falando. Tem arte. Você já sentiu essa energia? Essa coisa que parece que vai te transformar em outra coisa, de repente. Aí você faz parte de tudo aqui, aí tudo faz parte de você. Não, não, eu sei. Tá? Só que eu só venho aqui e faço o que eu tenho que fazer. Eu ensaio, pura técnica. Se fosse técnica, você nem tava mais aqui. Mas eu tô aqui agora, né? Será que a gente pode ensaiar o texto? Por quê? Porque eu tô aqui o dia inteiro tentando fazer não, esse texto dar certo. Não, calma. Relaxa. Você nunca relaxa. Vem cá. Sim. Eu quero saber por que que você quis ser ator. Sei lá, eu achei que eu sabia, mas cada vez que eu penso nisso fica mais confuso. Por quê? Porque eu tinha entendido o texto. Na verdade eu entendi, só que um cara veio aqui mais cedo, ele riu na minha cara. Por que é tão importante pra você entender tudo? E por que você quer ser atriz? Ah, porque é muito melhor do que não ser, né? Ai, você chegou! Oi! Nossa, eu te mandei várias mensagens, você não viu? Eu tinha que fazer um monte de coisa antes. Não, eu desliguei meu celular, eu acho que atrapalha o campo vibratório aqui. Sim, sim. Vocês deviam fazer a mesma coisa. Não uso o celular. Como assim? Que mundo você vive? Eu só acho que celular é um objeto que prende as pessoas. Eu não quero fazer parte disso. Ai, que bonito. E assim você se acha livre, então? Não, sei lá. Quem é que é livre, no fim das contas, né, gente? Ai, depende de como cada um vê a sua liberdade. Então me conta. Quando que você se sentiu livre, de verdade? Olha, eu acho que o momento que vem mais forte na minha cabeça agora... Foi quando eu levei meu ex-namorado pra almoçar pela primeira vez em família. E no meio daquela bagunça de prato pra cá, conversa pra lá, eu encontrei meu pai me olhando e ele sorriu. Você se sentiu livre porque seu pai sorriu pra você? Muito, mas não pelo sorriso em si, mas pelo que ele representava, sabe? Sei. Eu me sinto assim no palco, eu acho. O que eu tava te falando sobre essa energia que parece que vai te transformar em outra coisa e aí você, de repente, parece que você é o chão do palco e aí você faz parte de tudo e tudo faz parte de você, é muito louco. O que vocês acham da gente fazer uns experimentos de dança? Não, maravilhoso! Não, a gente tem que sair o texto. Ela tem uma energia ótima, não é? É energia. Então, você não dança, não usa celular? Qual que é a sua? Como assim, qual que é a minha? Calma, cara. Eu só quero saber do que você gosta. Eu gosto de muitas coisas que não vem ao caso agora, tá? Nossa, relaxa. Mas aí, conta aí como é que foi lá. No quê? Com seu pai, no almoço. Ah, tá. Você não tem que fazer nada.
a não ser ficar muito feliz e aproveitar isso. Mas aí você começou a falar pra ele? Você começou a contar? Você tá querendo saber se eu saí anunciando no megafone que eu sou não, gay? Não é isso. Cara, é que nem eu falei. Eu só me senti livre. Livre? Você se sente livre? Eu me sinto livre em poder afirmar quem eu sou, pra quem eu quiser ou quem quer que seja. Você não tem medo? Tenho. E como é que dá pra ser livre com medo? Se eu brigar, não sentir nada por causa de medo, isso é um enorme desperdício. Desperdício? Cara, eu só acho que esse nosso corpo, esse nosso coração, sabe? Só ganhamos uma vez e aí a vida passa, tudo vai se esgotando, ficando fraco. Isso é só uma justificativa dramática. É uma desculpa. O jeito que você vive a sua vida, o problema é seu. Você não tem que ficar dando justificativa pra ninguém. Cheguei. Vamos começar? Vamos. Chorando. Por quê? O que aconteceu? Eu não quero ir nunca mais pra escola. Mas por que você fala isso? Porque ninguém gosta de mim. Por que você diz isso? Me disseram. Todo dia ficam me provocando. Os meninos puxam meu cabelo. As meninas falam que eu sou feia. É, isso não é legal, né? Não. Eu não entendo. Mas não é sobre você. É sim. Eles falam pra me dar um jeito no meu cabelo, um jeito que eu falo, que eu ando. Hoje é Júlia, uma menina da minha escola. Ela me convidou pro aniversário dela. E depois eu vi ela dando risada de mim com as amigas dela. Falando que só tinha me convidado porque a mãe dela mandou. E queria só ver se é esquisita e ter coragem de aparecer. Olha, então não vai. Não vai, você não precisa delas. Mas é um saco ficar sozinha. Me sentindo que eu tô toda errada. Como se eu fosse diferente das outras meninas. Eu não entendo por que elas me odeiam tanto. Eu acho que essas garotas só são meninas com raiva. Elas têm problemas muito maiores com elas mesmas do que com você. E por que isso é culpa minha? E não é culpa delas também. É complicado. Não é complicado. É simples. É só ser legal com os outros. Você é muito nova pra entender. Eu só queria poder falar o que eu quiser. Sem ter medo do que as pessoas vão pensar, sabe? Ser quem eu sou. Sem ter todo mundo me julgando o tempo todo. E ter certeza de tudo. Minha mãe sempre tem certeza de tudo.
Ela sabe exatamente o que fazer, quando fazer. Sei lá. Todo mundo fala que sou nova demais pra entender isso. Eu só queria ser adulta logo. Por que você fez aquilo? O quê? O cara que tava aqui, ele parecia estar machucado. Eu não fiz nada, mas ele teve que ir embora. Você tem certeza que não foi sua culpa? Não foi minha culpa. Ele entendeu tudo errado, se machucou e teve que ir. E eu só vou entender isso quando eu for adulta. É isso mesmo. Porque tem coisa que você... Você precisa crescer pra entender. Tá? Sabe o que eu acho? Que você é só um adulto que está com raiva. Que tem problemas muito maiores com você do que com ele. Oi, tudo bem? Oi. Tudo bem? Então, você viu a produção? Eu preciso entregar meu recibo do Uber pra eles, pro reembolso. Produção? Sim, produção do espetáculo. Sabe, eu nem queria estar fazendo essa peça, mas o meu agente me convenceu de que fazer teatro nessa altura da minha carreira poderia ser interessante. Você tem um agente? É claro. Todo mundo tem que ter um agente pra poder conciliar os trabalhos. Você tem muitos trabalhos. É. No momento, eu tô dando uma pausa na minha imagem pra poder voltar com novidades depois, sabe? Entendi. Por isso eu aceitei fazer teatro. Mas você nunca fez teatro? Fiz. Quando eu era mais nova, mas... É. Mas você pelo menos vai ao teatro? É. Eu não gosto, não. Só se for stand-up. Entendi. E o que você faz, então? Publicidade. Sabe esse novo comercial? Ele tem uma coelhinha que corre de um lado pro outro. Então, eu sou a coelhinha! Ah, entendi. Legal. Eu também participei dessa nova novela das nove. Ah, você fez uma novela? Fiz. Legal, que personagem? Eu era uma das alunas. Que quando o professor perguntava, quem foi que roubou o gabarito? Eu fazia uma cara assim. Ah, entendi. Com todo esse sucesso, você resolveu fazer teatro. É, porque você sabe. Dizem que o palco é a casa do ator. Então, aqui estou eu, né? É. Eu te conheço de algum lugar. Você não tava naquele teste semana passada? Em que tinha que fingir que era um alienígena? Não, acho que não. Não? Cara, eu fiquei editada naquele. Você sabe o que significa quando dizem isso, né? Então, meu agente disse que eu fiquei super editada. Então... Mas o cliente é que escolhe, então... Claro, e uma atuação boa nem conta. Sinceramente, não. Sabe, hoje a gente tem que competir com Miss, ex-BBB, modelo. Claro. Saco, né? Um saco. Eu tô até pensando em criar um canal no YouTube. Sabe, pro pessoal conseguir me ver. Tá, entendi. O que você acha da gente começar a ensaiar o texto? Não tem necessidade. Ah, não. Sabe, a emoção vem na hora, é tudo na hora. Você vem na hora. Sim, não precisa disso. Entendi. Eu vou gravar uns stories aqui, porque quem não é visto não é lembrado, né? Então, tá legal. Tchau. Oi, meninas, tudo bem? Não acredito nisso, você vai fumar aqui dentro. Boa, por quê? Porque é proibido. Tá, sei. Regras. Por falar nisso, tem alguns pontos desse texto que eu queria conversar com alguém. Não tô me convencendo direito. Até que enfim. Pelo menos alguém que queira conversar sobre o texto. É claro. Como é que eu vou fazer algo que eu não acredito? Eu penso exatamente isso.
Eu gosto dessa ausência de regras, dessa liberdade criativa. Mas até que ponto isso é interessante? O que o texto quer dizer com isso? Como assim até que ponto é interessante? Eu acho que é exatamente isso. É ele preso dentro dele mesmo. E você acredita mesmo nisso? Eu acho que sim. A sociedade vem de uma liberdade que é totalmente falsa. A gente está sempre preso em preconceitos, em padrões. E você acredita mesmo nisso? Como assim? Você se sente assim? Mas o que eu tenho a ver com isso? Ué, você não tá na peça? Ah, sim, eu tô na peça. Mas o que eu quero dizer... Ah, eu entendi o que você quer dizer. Só acho que pra dar certo a gente tem que ter esse embasamento mínimo na jornada do herói. Jornada do herói? Mundo comum, chamada aventura, recusa do chamado. Eu acho até que rola, até a etapa 8. Mas depois isso se perde muito. O personagem central, ele se transforma de fato? Não sei. E os outros personagens? Olha, não sei, eu só tava treinando meu monólogo. Cara, como é que você quer entender uma parte do texto sem estudar ele inteiro? Mas não era você que tava cheio de questões sobre o texto? Meu relacionamento com o texto é outro. O embasamento teórico tá fraco. Eu até gosto dos outros personagens, mas... O central me incomoda demais. Por que isso? Me incomoda ele não saber quem ele é. Mas não é exatamente essa a questão? A questão é que ele sabe, mas não aceita. Conflito do personagem. Ai, minha Fernanda Montenegro, dá-me paciência. Vai, mostra o que você tem. Anda, garoto, não tem o dia inteiro. Todas as coisas que eu já fiz. Ai, desculpa, gente. Vocês estão ensaiando já? Você entendeu o mesmo texto? Entendi. Todas as coisas que eu já vi. Troca! Troca! Todas as coisas que eu participei. Troca! Todas as coisas que queimaram em mim. Troca! Fogo que queima as minhas veias e explode a minha pele. Troca! Todas as coisas que já me tocaram. Troca! Todas as coisas que já falaram comigo. Troca! Fogo que arde em mim. Troca! Pele essa que é sua. Troca! Todas as coisas que já me empurraram. Troca! Todas as coisas que se esconde atrás do seu rosto. Troca! Todas as coisas que estão em mim. Troca! Todas as coisas que existem dentro de vocês. Fogo que queima os meus olhos enquanto eu te vejo. Troca! Fogo que queima no inferno. Troca! No inferno que são vocês. Troca! O inferno que é aqui dentro. Troca! O inferno que sou eu. O inferno que é você. Troca! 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 O inferno são vocês. Troca! Troca! O inferno é aqui. Troca! Eu sou o inferno. Troca!